reforço que a mídia clandestina faz para dizer o contrário. Eu sou Elisa Kassan. Prioridade. Toda a informação armazenada dentro das paredes do Banco Palisade está fora da jurisdição de qualquer governo. Anonimato garantido. A corporação do Banco Palisade mais segura do mundo. Grande corpo. Pai, que Deus não porque você está sempre de olho. Na primeira parte de nosso olhar em duas partes sobre a lei da restauração humana, eu recebo o diretor do Departamento de Sociologia de Harvard, Dr. Stanfield Christensen. É um prazer conversar com você, Dr. Me diga, o que você acha que a lei da restauração humana vai alcançar, caso aprovada? Quando for aprovada? E é um prazer falar com você também, Elisa. Olha, eu sei que a oposição diz que a lei da restauração humana é um passo para trás, um golpe contra os direitos humanos. Mas esses guerreiros da justiça social não enxergam o que se deixa os aprimorados abalou toda uma estrutura. Desde então, o abismo entre os aprimorados e os nativos.